Boa noite, nós vamos dar boas-vindas a vocês que estão aqui conosco no salão e aqueles que nos acompanham pelo canal Centro Espírita de Regeneração. Estamos dando início à nossa reunião de assistência espiritual. Vamos iniciar fazendo um breve estudo de um trecho do Novo Testamento, tarefa que hoje ficará a cargo de João Luiz, que vai nos falar a respeito de os discípulos da Salva Terra. E, em seguida, faremos a palestra de hoje. Estamos na semana de Natal, por isso convidamos alguém que tem um jeito muito doce de falar, uma energia muito intensa, que nos contagia, uma simpatia natural, e já esteve conosco aqui outras vezes. É a Emir. Ela nos fala de Petrópolis. É sempre um prazer recebê-la, Emir. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Obrigada pelo carinho de vocês, que é muito grande. Eu não mereço tanto. Merece, sim. O tema da palestra de hoje é o Cristo. Mas antes, vamos elevar o nosso pensamento a Jesus. Querido amigo Jesus, aqui estamos nós, Senhor, mais uma noite, na certeza de que teu amor já nos envolve, que já estamos recebendo as vibrações amorosas que emanam do teu coração generoso e se irradiam não somente para nós, na nossa casa espírita, mas para toda a humanidade. Agradecidos pela oportunidade de nos reunirmos aqui. Agradecidos por podermos nos concentrar em torno da doutrina espírita e seus esclarecimentos, Senhor, nessa casa que nos favorece e nos oportuniza o estudo e o trabalho. Abençoa-nos. Permita que nós possamos colher essas vibrações com maior intensidade dentro de nós, sentindo harmonia e paz espiritual. Mas nós não as desejamos apenas para nós mesmos, Senhor. Por isso, que elas possam se espalhar pelas vizinhanças, pelas casas que nos circundam, acolhendo e envolvendo outros corações. Mas, principalmente, para a oradora de hoje, a Emir, que nos fará, que os bons espíritos possam inspirá-la em nós. E assim possa ser. Como André anunciou, nós estamos no capítulo 5 de Mateus, hoje, versículo 13. Os discípulos, o sal da terra. Então, no versículo 13, do capítulo 5, do Sermão da Montanha, nós temos esse texto: ó sóis e sal da terra. Ora, se o sal vier a ser insípido, como lhe restaurar o sabor? Para nada mais presta senão para lançá-lo fora, ser pisado pelos homens. Vamos lembrar que Jesus estava iniciando o sermão da montanha. Ele havia terminado de falar as bem-aventuranças e vira-se para os discípulos e diz para eles: vós sois o sal da terra. Então não vale considerar que ele falou olhando para os discípulos, que ele estava bem perto dele. Quando nós visualizamos o Sermão do Monte,
Nós visualizamos Jesus, um diz que ele estava sentado em pé, e ele então tinha uma multidão em torno dele. E quem estava mais perto? Os discípulos. Os discípulos devem ter ficado surpresos que deve ser salvo na terra. O que, que Jesus quer dizer com isso? Então a gente vai buscar a figura do alimento. Quando nós fazemos algum alimento, nós precisamos temperar. E o tempero principal sempre é o sal. Se nós colocarmos excesso de sal, fica salgado demais. Se nós colocarmos pouco sal, fica insosso. Se não colocarmos nada, fica ruim. E ele serve para conservar os alimentos, para que eles não deteriorem. Então, os discípulos, será que eles entenderam? Pelo que eles fizeram ao longo da vida, deu para entender. E eles compreenderam que eles precisavam levar para onde fosse a ideia do reino de Deus, que representava tudo aquilo que Jesus havia deixado, que era o reino de Deus. Falar da imortalidade da alma e levar para as pessoas paz espiritual, consolo, e deveriam trabalhar dando exemplo moral para que pudesse verdadeiramente fazer sentido o trabalho deles. Essa foi a missão de Jesus. Pregava pelo exemplo e pregava fazendo alguma coisa que provasse que ele era o Messias. Então lá vão os discípulos como sal da terra dar sabor à vida das pessoas. Sabor espiritual, sabor moral. E eles tiveram que entender isso de uma forma clara para poderem levar benefício para onde eles fossem. Então, nós consideramos que eles tinham que ter uma palavra moderada para temperar a vida das pessoas. Para que as pessoas que viviam tristes, desalentadas, excluídas, cheias de necessidades, pudessem se reanimar. Na tradução das bem-aventuranças moderna, feita por um grupo de estudos, eles tentam provar que Jesus não falou a palavra bem-aventurado, que ele incentivava as pessoas a seguirem adiante, a terem coragem e prosseguirem, porque mais tarde eles teriam a recompensa. Então seria, ao invés de bem-aventurados, simples, seria assim: avante, siga adiante vocês, os simples. Não faz sentido dizer bem-aventurado você, porque você está doente, com lepra. Então, o sentido que Jesus deu aqui era para as pessoas se encorajarem. E essa pregação dos discípulos tinha que dar às pessoas coragem, vontade de viver, esperança no futuro, com moderação. Para cada pessoa que eles falavam, para cada grupo, tinha que ter uma dose desse sal, dessa energia, que iria estimular as pessoas a seguir.
primeira experiência de pregar fora de Jerusalém foi de Filipe, que foi a Samaria, e ele começou a falar, as pessoas começaram a cercar, e ele falou de Jesus, pregou o Evangelho e voltou entusiasmado para Jerusalém, dizendo: é bom falar fora de Jerusalém, as pessoas aceitam, elas querem nos ouvir. E eles tiveram que, sendo o sal da terra, temperar a vida das pessoas. Hoje, quem tempera a vida das pessoas somos nós que estamos com o conhecimento da imortalidade da alma e a reencarnação. Quando nós falamos de vida espiritual, quando nós falamos de vida além da vida, quando nós ensinamos o Evangelho, nós ensinamos a luz da imortalidade da alma e da reencarnação. Quantas vezes nós falamos e as pessoas não conseguem entender, não aceitam. Muitas vezes elas vão embora desiludidas, isso que eles estão falando não é verdade. Porque muitas vezes nós somos ou indolentes quando falamos, ou somos, salgamos demais a mensagem. Para sermos o sal da terra hoje, depois do advento do Espiritismo, nós precisamos compreender como pregar o Evangelho, como levar a mensagem, verificando sempre para quem essa mensagem vai chegar. Então, essa nossa mensagem de hoje é para que a gente possa entender que ser o sal da terra é dar sabor à vida das pessoas, de modo que elas compreendam o Evangelho e comecem a estudá-lo e a vivenciá-lo. Boa noite a todos. Inicialmente, eu quero agradecer o convite, a oportunidade de poder estar com vocês mais uma noite. E uma noite muito especial, porque esse mês nós comemoramos a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo ao planeta. Uma vinda riquíssima, porque trouxe para todos nós ensinamentos importantíssimos para nós verticalizarmos as nossas emoções. Fiquei muito feliz agora de ouvir o trecho da passagem do Sermão do Monte, Sal da Terra. É uma passagem muito interessante, muito rica. Aliás, tudo que Jesus fala é maravilhoso. Falar de Jesus é falar de amor, de paz, de esperanças. E esse mês, então, com essa psicosfera riquíssima de amor, de carinho, de misericórdia, de afeto que nosso Senhor Jesus Cristo tem por todos nós. Então, é um mês muito especial. E essa noite a gente vai estar abordando o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 1, item 3 e 4, onde vai falar do Cristo. Quem é o Cristo, exatamente? Nós que sabemos que, no Livro dos Espíritos, quando Kardec foi questionado, questionou a espiritualidade, se eles poderiam ofertar para nós um modelo e guia, eles ofertaram o nosso Senhor Jesus Cristo. Quem é Jesus? O livro Evolução em Dois Mundos, no capítulo 1, há um subtítulo denominado Co-Criador em Plano Maior, onde lá André Luiz explica para todos nós que há uma comunidade de espíritos com maior capacidade de evolutiva, inteligência e também a parte da sabedoria, da moralidade. Esses espíritos de uma envergadura maior, diz André Luiz, que eles operam as inteligências divinas e a eles agregadas em processo de comunhão indescritível. Ou seja, esse agrupamento de espíritos superiores, eles já se encontram naquilo que nós ainda estamos a caminho, que é uma comunhão indescritível com Deus.
Nós estamos buscando, através das reencarnações, dos nossos processos evolutivos, essa comunhão, essa mesma comunhão que o povo judeu, há mais de 2000 anos atrás, precisamente, também ainda estava às voltas procurando. Eles que esperavam a vinda do Messias, mas que não compreenderam que nosso Senhor Jesus Cristo era o Messias e que com os ensinamentos que ele deixaria aqui na Terra, não só os ensinamentos, mas a prática, a vivência desses ensinamentos, nós conseguiríamos estabelecer esta comunhão com o nosso Pai. Porque Deus, que é um Pai de infinito amor e de misericórdia, e que tem como um dos seus atributos a onipresença, ele está sempre conosco, 24 horas. Mas nós ainda, pelo nosso estágio evolutivo, ainda não conseguimos estar com Deus as 24 horas por dia. Então, em Evolução em Dois Mundos, no capítulo de número 1, lá André Luiz vai descrever esses espíritos que já se encontram nesse processo de comunhão com o Pai. Uma comunhão que, segundo André Luiz, é indescritível. Pelo menos para nós, eu acredito que ela é indescritível mesmo. A gente não consegue alcançar a profundidade, a beleza disso tudo. E que esses espíritos, com as suas capacidades evolutivas, eles tomam o plasma divino, ou seja, o fluido cósmico universal, e convertem em habitações. Que habitações são essas? E aí André Luiz vai descrever. São as habitações cósmicas, as galáxias, nos seus múltiplos aspectos, pois que algumas dessas formações, diz ele, são radiantes, outras obscuras, outras gaseificadas, outras sólidas. Então, esses espíritos, segundo André Luiz, junto com Deus, nosso Pai Criador, eles vão auxiliar nesse processo de construção do nosso universo, como co-criadores, mas co-criadores em plano menor. Esse mesmo capítulo, é claro que o André Luiz vai explicar também, vai falar e vai tratar de nós, no qual ele intitula como co-criadores em plano menor. Por que que nós somos em plano menor? Porque nós conseguimos ainda construir, agregar poucas coisas. Nós só conseguimos, por exemplo, agregar o nosso perispírito, construir a nossa psicosfera, a psicosfera em volta da Terra. E aí vale ressaltar, lembrar, apesar do pesar, né, que o que nós estamos construindo? Os umbrais, mas também nos umbrais há lugares maravilhosos como as colônias espirituais. Mas no momento é o que a gente dá conta de construir. É nesse momento, neste momento é o que a gente dá conta. Mas o bom de tudo isso, com essa notícia dada por André Luiz, é que um dia nós também poderíamos ser esses co-criadores em plano maior. E um dos maiores co-criadores que nós tivemos a oportunidade de conhecer e que esteve aqui na Terra conosco é nosso Senhor Jesus Cristo, que é um co-criador em plano maior. Emmanuel, na sua obra A Caminho da Luz, uma obra maravilhosa, ainda onde a gente falava um pouquinho sobre essa obra, porque a gente falou um pouquinho também mais de nosso Senhor Jesus Cristo. Lá, Emmanuel vai falar de quem é também nosso Senhor Jesus Cristo. Ele vai dizer para nós que nosso Senhor Jesus Cristo faz parte de uma comunidade de espíritos puros que são responsáveis pelas administrações dos planetas, dos sistemas, bem como das galáxias. Olha que coisa fantástica! E ele diz que nosso Senhor Jesus Cristo é um espírito cuja responsabilidade é administrar o nosso planeta Terra.
e que certo dia, nosso Senhor Jesus Cristo recebeu nosso planeta, que se destacou da grande nebulosa, recebeu nosso planeta, aquela bolinha incandescente, e arquitetou, formou todo esse planeta lindo que nós habitamos. Na Revista Espírita agora, falando um pouco mais quem é nosso Senhor Jesus Cristo, numa das revistas de 1868, de fevereiro e março de 1868, um artigo intitulado Os Messias do Espiritismo, lá os Espíritos vão nos ensinar, nos esclarecer que nosso Senhor Jesus Cristo é um Espírito crístico. O que é um Espírito crístico? É um desdobramento dos Espíritos puros. São espíritos que chegam no mais alto grau de desenvolvimento dessa hierarquia que nós conhecemos de espíritos puros e que estão tão preparados, tão evoluídos, que vão ajudar a Deus na administração e formação dos planetas, dos sistemas e das galáxias. Então, este é o nosso Mestre Jesus. Esse é o nosso modelo e guia. Esse espírito com esta evolução intelectual e moral, com esta evolução nos seus sentimentos, cujo sentimento máximo que nós conhecemos é o sentimento do amor, é este espírito que nós vamos conversar essa noite. É este espírito que nos foi oferecido como modelo e guia seguro para nós seguirmos e traçarmos a nossa evolução e sairmos dos ciclos reencarnatórios de dor. Lá no Evangelho segundo o Espiritismo, o item 3, que nos cabe essa noite falar, o 3 e 4, inicia-se assim. Jesus não veio destruir a lei, isto é, a lei de Deus. Veio cumpri-la, isto é, desenvolvê-la, dar-lhes o verdadeiro sentido e adaptá-la ao grau de adiantamento dos homens. Claro que Jesus não poderia vir destruir as leis de Deus, pois no grau de comunhão que ele se encontra com o Pai, com as responsabilidades que ele já tem, com a consciência dilatada que ele já possui, é claro que jamais ele vinha destruir as leis. Mas ele vinha fazer com que ela fosse cumprida. Cumprida retirando o quê? Retirando a parte humana. Porque sempre nas religiões tem muito da parte humana. As religiões, de uma forma geral, elas são boas, porque elas vão ensinar, elas trazem as leis de Deus para a comunidade terrestre. As partes que não são boas são as partes das nossas interpretações. É onde nós colocamos a nossa mão humana, os pensamentos humanos, as nossas interpretações, os nossos interesses pessoais que vão fazendo com que a gente tente moldar uma lei mais próxima ou mais conveniente para nós seguirmos e administrar na nossa vida. Mas essa conveniência não representa as leis humanas, as leis de Deus, desculpa. Então Jesus vinha fazer com que ela fosse cumprida. Então ele vinha retirar daquilo que já se conhecia a interpretação, os interesses pessoais humanos que estavam todos permeando as leis de Deus. É bom a gente relembrar que quando ele estava falando, né, das leis, ele estava falando das leis e dos profetas, das leis de Deus da primeira revelação. As leis da primeira revelação, elas vão ser basicamente, a gente pode dividi-las em dois grandes blocos. O primeiro bloco representa os 10 mandamentos, que é ali que verdadeiramente está inserida as leis de Deus. Se a gente hoje fosse destacar qualquer um dos 10 mandamentos, a gente vai ver que, apesar de ter mais de 3 mil anos, esses mandamentos não caducaram. Quando a gente fala assim, não matarás, não matarás continua valendo até hoje. Talvez alguns de nós falem, mas não mato mais ninguém. Mas eu não estou certa que se a gente pode fazer o checklist sobre o que a gente já tenha equacionado esse mandamento.
Porque se hoje, no século XXI, muitos de nós ainda não matamos fisicamente, mas vez por outra, com o verbo mal conduzido, a gente mata a esperança de muitas pessoas. Então, Jesus vinha dar esse sentido verdadeiro, ampliá-la e aprofundar o entendimento dessas leis. Mostrar, por exemplo, como eu dei agora, um dos mandamentos, os 10 mandamentos, que não era só matar fisicamente, mas tinha as outras mortes que a gente promovia na vida das pessoas com o nosso verbo. A morte que a gente produz pela nossa maledicência, a morte que a gente produz pela violência das nossas palavras. Então Jesus, ele vinha trazer um entendimento mais dilatado sobre as leis da primeira revelação. Então é claro que nosso Senhor Jesus Cristo, ele não vinha destruir a lei, mas ele vinha ampliar o entendimento e retirar as ervas daninhas que representavam as nossas más interpretações e também os nossos interesses pessoais que tentavam burlar, moldar, modificar as leis divinas para que pudesse atender às nossas necessidades ainda tão embasadas nos nossos instintos. Então, as leis mosaicas, elas eram divididas basicamente em dois grandes blocos: as leis de Deus, que são representadas pelos 10 mandamentos, e as leis civis, nas quais nosso Senhor Jesus Cristo não tinha interesse de mexer, muito pelo contrário, foi motivo de muitas pontuações de Jesus que era necessário que aquele povo remodelasse os seus conceitos de leis civis. Porque naquela época eles estavam dando mais valor às leis civis que regulavam os costumes e o comportamento do homem na sociedade do que às leis de Deus que poderiam verdadeiramente transformar o homem velho num homem novo, num homem mais espiritualizado, num homem que estaria mais próximo, realizando essa comunhão verdadeira com o Pai. Por isso que muitas vezes nosso Senhor Jesus Cristo criticou os doutores da lei, os fariseus, que se detinham, por exemplo, na lavagem das mãos antes das refeições, mas não cuidavam dos pensamentos que projetavam, que saíam através das palavras e que muitas vezes poderiam matar, destruir ou desequilibrar a vida de muitas pessoas. Por isso que Deus, Jesus disse: não é o que entra na boca do homem, mas aquilo que sai dela é que tem verdadeira importância. Então, nosso Senhor Jesus Cristo, só vez por outra, pontuou algumas partes dessas leis civis para que eles pudessem despertar para mudar essas leis que não tinham mais muitos sentidos e dar mais valor e mais vazão, mais importância à lei de Deus, que era essa capaz de mudar todo o comportamento humano e nos ajudar a sair dos ciclos reencarnatórios de dor. E ainda no item 3, Kardec coloca assim: por isso é que se nos depara nesta lei o princípio dos deveres para com Deus e para com o próximo, base da sua doutrina, ou seja, base da doutrina de Jesus. Então Jesus falou muito, o tempo todo nas suas passagens, não só falou, mas ele também vivenciou de uma forma muito ostensiva sobre as questões dos deveres. E aí eu aproveitei um gancho, fui lá ver um pouquinho mais sobre os deveres no próprio Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo de número 17, tem lá um item intitulado O Dever. E aí os Espíritos nos informam assim: o dever principia para cada um de vós exatamente no ponto em que ameaçais a felicidade ou a tranquilidade de vosso próprio próximo, desculpa. Acaba no limite que não desejais ninguém transponha com relação a vós. Então, nesse momento que o direito principia na nossa vida, quando a gente ameaça a felicidade do próximo. E aí isso dá pano para manga, isso no século XXI. Porque a gente hoje vive dentro de uma sociedade com conceitos muito materialistas que querem fazer com que
os direitos nossos prevaleçam, mas sem o entendimento que para cada direito que eu exerço, eu tenho em contrapartida obrigações, que é isso que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Para nós espíritas, direitos e obrigações, eles são um elo de uma única corrente, eles estão soldados, eles não são separados. Cada hora ou cada vez que eu exerço um direito, eu tenho, por conseguinte, uma obrigação. Ou seja, para cada direito exercido, eu vou responder pelo meu direito exercido. E a gente vive dentro de uma sociedade que só quer saber dos direitos, mas não quer saber dos deveres para com o próximo. E Jesus, ele enfatizava muito essa questão da gente exercer os nossos direitos sem ferir também os direitos das outras pessoas. Por isso que no Evangelho fala que direito e obrigação estão juntos, porque direitos e obrigações, direitos vão gerar karmas, direitos vão gerar, vão estar sendo regidos pelas leis de causa e efeito. Para cada direito que eu atribuo para mim, consequentemente, eu terei que responder por esse direito que eu estou querendo para mim. Então, Jesus, ele sempre teve muita ênfase nessa questão de nós exercermos os nossos direitos, que estão quase que sendo direcionados ou até mesmo dirigidos pelos nossos desejos. Que para a gente é assim no século XXI, um desejo tem que ser realizado a qualquer preço, ainda que isso custe o sacrifício da vida de muitas pessoas. Então Jesus era contra isso, por isso que está lá no Evangelho: o dever principia para cada um de vós exatamente no ponto em que ameaçais a felicidade e a tranquilidade do próximo. E acaba, onde é que acaba o dever do outro? No limite que não desejais ninguém transponha com relação a vós. Então, né, ele mostra, deixa isso bem claro nas suas leis, quando ele fala que todas as leis e os profetas, eles ficariam resumidos num único mandamento: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo de que forma? Como a si mesmo. Então é muito interessante a gente trazer essa reflexão com relação aos deveres. Eu quero muito ter os meus direitos atendidos e respeitados, mas até que ponto eu também, dentro de uma sociedade, eu estou respeitando os direitos das outras pessoas? Então vai uma reflexão para esse mês de Natal, que a gente precisa mais do que nunca agora, para homenagear o Mestre Jesus, só tem um jeito: é a gente colocar em prática os seus ensinamentos. Essa é a maior de todas as homenagens que nós poderíamos fazer a nosso Senhor Jesus Cristo. E ele continua assim: quanto às leis de Moisés, propriamente ditas, ele, ao contrário, as modificou profundamente, quer na substância, quer na forma, as leis civis, né? E é claro que ele modificou naquilo que estava permeado o pensamento humano, os interesses humanos, as vaidades humanas, as interpretações egoístas e vaidosas nossas. Então ali Jesus mexeu e pontuou o tempo todo na sua passagem aqui na Terra. E ele continua combatendo constantemente os abusos das práticas exteriores, como eu citei o exemplo de lavar as mãos, né? E as falsas interpretações. Por mais radical reforma, não podia fazê-las passar do que as reduzindo a esta única prescrição: amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E acrescentando: aí estão todas as leis e todos os profetas. Então Jesus, ele só veio retirar a parte humana dessa lei e relembrar as leis de Deus na sua pureza, na sua essência, que nós precisávamos é viver ela, apesar de toda a dificuldade que nós tínhamos e que ainda temos para exercer todas as leis de Deus. E aí continua o Evangelho: por essas palavras, o céu e a terra não passarão sem que tudo esteja cumprido até o último iota. E aí o próprio Evangelho vai nos trazer
uma explicação sobre essa passagem de Nosso Senhor Jesus Cristo, ele diz assim: quis dizer Jesus ser necessário que a lei de Deus tivesse cumprimento integral, isto é, fosse praticada na terra inteira, em toda a sua pureza, com todas as suas ampliações e consequências. Então, nós só vamos passar de mundo de provas e expiações quando a gente começar a viver essa lei de Deus na sua plenitude. Nós só vamos poder ingressar nesse mundo de regeneração quando nós passarmos a viver essas leis na sua plenitude. E foi interessante, inicial, o nosso irmão aí falou sobre o sal da terra, a luz do mundo. O sermão da montanha é o código de conduta moral que nós precisamos aprender para pôr em prática, aqui na Terra e fazer a implantação do reino de Deus aqui na Terra. Porque esse é o objetivo do Sermão da Montanha, fazer a implantação do reino de Deus aqui na Terra. Então, no Sermão da Montanha tem todo um código de conduta moral embasado nas leis de Deus. Se nós praticarmos esse código, a gente se moraliza, a gente ingressa nesse planeta de regeneração. E sem contar que a gente também vai poder contribuir para a construção de um planeta regenerado. Olha que coisa boa, a gente pode contribuir, todos nós podemos dar a nossa contribuição, todos, todos, sem distinção. E eles continuam. Efetivamente, de que serviria haver sido promulgada aquela lei se ele devesse constituir privilégio de alguns homens, ou sequer de um único povo, né? Porque os judeus achavam que tudo que eles possuíam de conhecimento era porque o Deus deles era o único Deus e era o mais importante e que os outros eram os outros. Não, Jesus vinha trazer uma explicação maior, porque os judeus haviam falhado na sua missão de pregar, disseminar a ideia de um Deus único em todo o planeta Terra, essa era a missão, mas por serem um povo muito orgulhoso, falhou nessa missão. Isso está no livro A Caminho da Luz, é muito interessante ler esse livro, né? E nosso Senhor Jesus Cristo veio mostrar que Deus é o Deus de todos nós, porque ele falou Deus, um pai que é um pai de todos, um pai dos judeus, um pai dos pagãos, é tudo pai de todos nós. Nós todos somos irmãos uns dos outros. Um Deus sem fronteiras preconceituosas. Uma outra reflexão, né? Quando a gente está sendo preconceituoso, a gente bota uma fronteira, a gente bota um limite ali. Mas o papel de Jesus, já está no item 4, não foi o de um simples legislador moralista. Não foi mesmo. Ele não foi moralista, ele vivenciou. Só de Jesus ter vindo ao nosso planeta, como a gente viu a hierarquia dele, que ele não precisava mais reencarnar, ele não sofria mais as vicissitudes da matéria, a influência da matéria, um espírito da envergadura de Jesus, só dele já ter desejado vir até a Terra, a gente já vai ver o quanto de amor que ele tem dentro de nós. A sua autoridade é imensa, a gente não tem noção da autoridade de Jesus. E só a sua vinda já mostra o tamanho do seu amor, o tamanho da sua autoridade. Então, Jesus falava e vivia, porque ele veio estar aqui entre nós, pessoas difíceis, conflitadas, complicadas, endurecidas, que levantamos a mão e falamos Barrabás. Então, não foi moleza, né? Jesus tinha autoridade, né? E aí continua o evangelho, tendo por exclusiva autoridade a sua palavra. Autoridade a gente sabe que é diferente de poder. Poder nos é conferido, e se nos é conferido pode ser retirado. Mas autoridade é conquista da alma, e ninguém pode retirar de nós. Então Jesus tinha essa autoridade. Cabia lhe dar cumprimento às profecias que se deram, o cumprimento às profecias, que os profetas que ele enviou no povo judeu, há mais de 1000 anos antes da vinda dele, falava que ele nasceria, que nós não o compreenderíamos, que nós iríamos o crucificá-lo, falava tudo isso era falado. Então, ele cabia lhe dar cumprimento às profecias que lhe anunciaram o advento, as autoridades lhe vinham da natureza excepcional do seu espírito e da sua missão divina, sem dúvida nenhuma. Ele viera ensinar aos homens que a verdadeira vida não é a que transcorre na Terra, e sim
a que é vivida no reino dos céus. Vierei ensinar-lhes o caminho que a esse reino conduz, os meios de eles se reconciliarem com Deus e de pressentirem esses meios na marcha das coisas do porvir, né? Para a realização dos destinos humanos. Então, Jesus tinha essa missão. Ele viria trazer todas as leis de Deus na sua pureza, na sua essência, e ao mesmo tempo vinha cumprir as profecias, mostrar que ele era verdadeiro Messias incompreendido, porque o povo esperava um líder violento, separatista, frio, egoísta, egoico, e ele era o amor encarnado. Então eles não entendiam isso, eles achavam que o amor era símbolo de fraqueza, como muitos ainda pensam até hoje no século XXI. Mas amar requer muita coragem, muita coragem. E para finalizar, que me falta apenas 2 minutos para finalizar esses dois itens que nós estamos falando do Cristo, nós queremos saber, ou pelo menos eu quero saber, como é que eu faço para começar hoje a colocar esses ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo o mais rápido possível na minha vida. E aí eu fui lá recorrer de novo à Revista Espírita de 1863, junho, cujo título é Dissertações Espíritas, conhece-se a si mesmo pelo Espírito La Fontaine. Então eu vou assim parafrasear essa publicação, essa revista, porque não nos cabe ler textualmente aqui. Mas La Fontaine, ele fala nessa publicação da revista, nesse artigo, que imaginemos que nós andamos pelo mundo em fila indiana. Fila indiana todo mundo sabe, é um atrás do outro. E que caminhando dessa fila indiana, cada um de nós carrega dois alforjes, duas mochilinhas, uma na frente e outra atrás. Na da frente, a gente bota as virtudes que a gente conseguiu adquirir ao longo das nossas encarnações. E na parte de trás, a gente bota os defeitos que a gente não quer entrar em contato. Como estamos em fila indiana, o que que o de trás está vendo em mim? Nos meus defeitos. E eu, o que que eu estou vendo naquele que está na minha frente? Os defeitos do outro. Então, o Espírito La Fontaine, ele dá uma sugestão para todos nós, que nós possamos, para o despertar da nossa consciência, o dilatar das nossas percepções, ele aconselha que a gente inverta a posição das mochilinhas. Pega o que está atrás e bota na frente, e pega o que está na frente e bota atrás. Ou seja, na frente agora ficará tudo aquilo que eu não gosto em mim, tudo aquilo que eu abominei e botei para trás para não entrar em contato. E tudo aquilo que eu já tenho de conquista, de virtudes, porque todos nós temos um lado muito bom, e coloque atrás para aquele que vem possa se mirar, possa ver o melhor que eu tenho para oferecer ao mundo. Porque é isso que eu preciso, oferecer o melhor de mim ao mundo, porque assim eu estaria cumprindo com a lei do dever, que é composta de direitos e obrigações, que nós falamos aqui essa noite. E que assim também eu poderei viver esse mandamento maior que Jesus deixou para todos nós, que é o amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Porque colocando os defeitos na frente, eu poderei ver em mim tudo aquilo que eu preciso, com urgência, modificar, para que eu não fira o meu próximo, para que eu não venha a ser mais uma pessoa equivocada andando pela vida, cega, sem compreender as leis de Deus, sem percepção da presença divina em meu coração. Então, para colocar as leis de Deus em prática, para colocar os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo em prática, eu preciso inverter essa mochilinha a conselho de La Fontaine, que é o conhece-te a ti mesmo, que nós precisamos fazer. Então, nessa noite maravilhosa que nos foi concedido esse tempo para falarmos um pouco de nosso Senhor Jesus Cristo, eu só tenho que agradecer e desejar do fundo do meu coração para todos vocês um Natal com Jesus.
e que Jesus possa nascer na manjedoura do nosso coração. Que o nosso coração esteja preparado para receber Jesus dentro dele. Porque é lá que Jesus tem que estar, para que todas as transformações que nós desejamos ver nesse mundo possam acontecer. E é dentro de nós que essas transformações todas precisam começar. Então, uma noite de muita paz, de muito amor no coração de todos vocês. E muito obrigada. Nós é que queremos te agradecer. Eu disse no início da sua energia tão positiva e ela está aqui presente em cada um de nós. Muito obrigada mais uma vez. Foi muito bom a sua vinda aqui hoje com as suas palavras. E, claro, nós também desejamos uma linda noite de Natal. E o ano de 2023, de muita paz e saúde, mas também de muito trabalho no bem. Muito obrigada. Nós vamos convidar a nossa companheira que nos visita hoje, da Sociedade Espírita Joana de Ângeles, Maria Lúcia, está conosco aqui, para fazer a prece final, encerrando a nossa reunião de ciência espiritual da noite de hoje. Vamos todos fechar os olhos e levar o pensamento ao nosso Jesus. Vamos dizer assim aqui para mim. Aqui nesta noite de segunda-feira, mais uma vez reunidos, agradecemos pela oportunidade e privilégio de assistirmos a essa palestra, tão edificamos, tão entusiasmantes. Que nossa irmã Eli trouxe hoje, com detalhes tão enriquecedores acerca do nosso Mestre Jesus. Que neste momento, nos sirva de encorajamento, a fim de que possamos seguir mais confiantes. No sentido das lutas da nossa vida contigo, que tenhamos fé e coragem de continuarmos o nosso processo educativo, que tenhamos uma noite de paz, de harmonia e uma semana também com as mesmas energias. Agora sim, assim.